Olá, irmãos e irmãs, estamos iniciando mais um programa, uma palavra para o seu dia. Hoje é sexta-feira e com alegria queremos chegar a muitas e muitas casas, muitos e muitos corações, com a ajuda de todos. Assim como ontem, hoje novamente queremos levar a palavra de Deus. Crie por hábito meditar, refletir e compartilhar. É importante quando nós assimilamos para a nossa vida a palavra de Deus. Agora sim, eu quero que esta mesma palavra, que esta mesma experiência que eu estou fazendo, outras pessoas também possam fazer. Por isso, compartilhe e evangelize conosco. Quero convidar você a pegar a sua Bíblia e hoje nós vamos meditar o Evangelho de Mateus, capítulo 11, versículos 16 ao 19. O texto diz assim: Com quem vou comparar esta geração? É parecida com crianças sentadas nas praças gritando umas para as outras. Tocamos flauta para vós e não dançastes. Entoamos cantos de luto e não chorastes. Veio João, que não come nem bebe, e dizem: tem um demônio. Veio o filho do homem, que come e bebe, e dizem: é um comilão e beberrão, amigo dos publicanos e de pecadores. Mas a sabedoria foi reconhecida em virtude de suas obras. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Vamos juntos meditar a palavra deste dia. Eu gostaria de iniciar a reflexão de hoje partindo da seguinte afirmação: nós precisamos ser responsáveis pelas nossas escolhas. Muitas e muitas vezes nós fazemos as nossas escolhas, mas não assumimos a responsabilidade sobre elas. E eu digo: você é livre para fazer as suas escolhas, mas seja responsável por aquilo que você escolhe. Muitas e muitas vezes nós nos deixamos levar pelas situações do mundo, pelas situações das ocasiões, e depois queremos tirar o nosso corpo fora. Seja responsável pelas suas escolhas. Você é livre para escolher. Se não quer fazer a sua oração, você é livre. Você não quer aceitar a palavra de Jesus, você é livre. Agora, se você quer, então seja responsável. Você assumiu uma família, seja responsável por essa família. Você quis casar, seja responsável pela sua esposa, pelos seus filhos, pela sua casa. Você quis trabalhar aí nessa empresa que você está trabalhando, seja responsável. Assuma os compromissos. Para de chegar atrasado, matar tempo no trabalho, seja responsável. Você, dono da empresa, seja responsável. Pague aquilo que o seu empregado merece. Não exija muitas horas de trabalho porque não há rendimento. Crie estratégias para produzir mais no menor período de tempo. Nós precisamos trabalhar mais é com a cabeça. Nós precisamos trabalhar mais é com o nosso pensamento, com a nossa criatividade. Quando nós exigimos, forçamos demais as pessoas, exigindo um trabalho braçal, nós vemos que há uma fadiga, há um cansaço e há um descontentamento. Quando nós trabalhamos descontentes, não há um rendimento, porque parece que as coisas não se desenvolvem. Quando nós fazemos as coisas com alegria, é que tudo fica mais leve, fica mais prazeroso. Digo isso a nível profissional, digo isso também nas nossas relações familiares. Seja leve, use bem o seu tempo, use a sua criatividade. E é assim que nós vamos aprender com a palavra de Deus. Nós precisamos aderir ao projeto de Deus. Essa é uma atitude de sabedoria.
como diz o texto lá no finalzinho, a sabedoria foi reconhecida em virtude de suas obras. É por aquilo que nós fazemos. Fazemos as escolhas certas? Ali está a sabedoria, porque nós conseguimos servir ao Senhor com alegria. Quando nós fazemos as coisas erradas, quando nós ficamos teimando com aquele nosso egoísmo, com aquela nossa vivência antiga, não abrimos mão dos velhos costumes. Ficamos como que batendo a cabeça contra a parede. Parece que nós não queremos enxergar as coisas. Deixe de lado a teimosia. Advento é tempo de conversão. É tempo de olhar para as realidades em que nós estamos vivendo e voltar o nosso coração para Deus. Estamos tão próximos do Natal. E você, o que está fazendo? Não perca tempo. Veja, nós ficamos o ano todo esperando esses momentos bonitos de celebração e aí quando chegamos o tempo da celebração, estragamos tudo. Comemos demais, bebemos demais, falamos demais, não medimos as palavras, estragamos o ambiente. Para quê? Veja essas pessoas que criticavam Jesus, não tinham uma reação, eles estavam fixos nos velhos costumes. Veio João Batista, dizia que tinha um demônio. Veio Jesus, diziam que ele era um comilão e beberrão. Estava sempre em jantares, comendo e bebendo com os pecadores. Quando nós não temos abertura de pensamento, quando nós não queremos deixar que a inteligência se sobreponha à nossa teimosia, nós ficamos justificando os nossos erros. Deixe de lado a teimosia. Haja com sabedoria. E diz aqui, a sabedoria foi reconhecida em virtude de suas obras. A sua sabedoria será reconhecida não por aquilo que você fala, mas por aquilo que você faz. Conviva bem com as pessoas. Viva com alegria. Seja leve. Seja alegre. Seja uma pessoa de Deus. E deixe que as suas obras, as suas atitudes, demonstre aquilo que está no seu coração. Quero que você compartilhe a palavra, quero que você evangelize conosco, porque evangelizar é preciso.